Maravilha! O gaitista David Tanganelli. Muito bem, adorei. Então já já a gente vai bater um papo aqui com ele e Maravilha. escutar mais esse som delicioso de gaita. E nós estamos aqui com uma atração, né? O David Tanganelli, que é um super artista aí da gaita. Aliás, a gente estava conversando aqui nos bastidores. Você é patrocinado pela maior fábrica de gaitas do mundo, né? Isso mesmo, que é a Hohner. Interessante. E David, quando começou sua carreira, o seu gosto pela gaita? Bom, começou acho que em meados de 99. Eu tive vários empregos, né, digamos assim, normais, tradicionais, antes de conhecer a música na minha vida. E quando eu conheci a harmônica, quando eu peguei uma harmônica pela primeira vez, eu sempre quis ser um guitarrista, na verdade, né? Ah, é? É, sabia marca de guitarra, modelo, tamanho, madeira do ano tal, mas quando eu comprei uma guitarra e peguei ela na mão, eu vi que não era aquilo que eu queria fazer. Não deu aquela magia. E gaita, sempre a gente tinha aquela visão de artistas como Bob Dylan, Neil Young, né? Aquela coisa do folk. A gente via uma gaita, um artista tocando. Eu sempre achei muito bonito gaita, mas até então não me interessei tanto assim, né? Mas quando eu vi pela primeira vez Stevie Wonder tocando, né? Gaita, que ele é um gaitista tremendo, né? Sim. Gaita cromática, que é essa gaita aqui. E eu vi que o instrumento nos possibilitava uma. Você consegue. Eu vi que, na verdade, os artistas que eu conhecia exploravam apenas alguns porcentos da gaita. E eu vi que é um instrumento completo também, onde você pode tocar qualquer estilo musical. Ela ficou um pouco rotulada para o blues, assim como o saxofone está para o jazz, né? Se você vê um festival de blues, tem um gaitista, um guitarrista, e um festival de jazz, tem um saxofonista, mas é um instrumento que você pode tocar qualquer estilo musical. E quando eu comecei a tocar harmônica, eu descobri mais a fundo a música, toda a parte da black music americana, e me apaixonei completamente e vivo de. E tem até um CD, né, David? Você trouxe o CD aí? Mostra pra gente. Isso. Bom, esse é meu quarto álbum da carreira, sendo o meu primeiro disco solo de estúdio, né? É o disco denominado Up. É um up na vida profissional e na carreira, né? Esse disco, ele tem 10 faixas autorais. Ele tem a participação de grandes artistas que, quando eu iniciei a minha carreira, jamais eu poderia imaginar que eles poderiam estar aqui, né? Que Um maravilha! deles é o norte-americano J.J. Jackson, é um americano do Arkansas, a cantora de Seattle Rachel Ziegler, a banda, a orquestra paulista Fun Como Legusta. Tem a participação dos meus irmãos do Chile, banda Magnolia Blues Rock, onde na última faixa aqui, chamada Nunca Antes, nós Legal. gravamos um videoclipe no Chile. E para quem quiser, é só ir lá no YouTube, digitar David Tanganelli Nunca Antes. A gente acabou de lançar esse videoclipe e tá bem legal. São 10 faixas autorais, eu tô bastante empolgado com esse trabalho. Acho que sem dúvida é o mais importante da minha carreira. Perfeito. Olha, eu quero levantar e mostrar aqui. Posso, pessoal? Tô na câmera ali. São muitos e muitos modelos de gaita. Olha aqui. Queimar. Que Uma bagunça interessante. boa aí. Olha. E cada uma é um som completamente diferente da outra. Como que funciona? Por que tantos modelos assim? Pois é, você vê que tem bastante gaita. Às vezes o pessoal fala: Aqui poxa, tem mais, gente. mas Tem como muito mais. você é egoísta, né? Pra que tanta gaita se eu não tenho nenhuma? Porque assim, no mercado de gaita existem diversos tipos: modelo, tamanho, designer, marca, enfim. E sempre o avô de alguém tem uma gaita, né? Sempre o bisavô. Meu bisavô tem uma gaita, aquelas gaitas geralmente grande, oval, né, que você encontra em qualquer lugar. Sim. Esses modelos de gaitas são as gaitas profissionalmente usadas. Então, essas pequenininhas aqui é a gaita diatônica, posso, né, modelo harmônica diatônica. Essa gaita, ela ficou muito rotulada para o blues, que os primeiros bluesmen começou a utilizar muito esse tipo de harmônica, né? Mas com esse tipo de gaita, você consegue tocar todos os estilos musicais. Ela tem uma característica que a gente chama de
de bend, né? Que é o efeito de chorada também, que é. Ela é muito poderosa, ela canta mesmo. Tem que ter um fôlego, né? Pelo jeito, pra tocar então, a gaita. Então, é mais uma técnica do que exatamente fôlego. Eu sou magrinho, assim, então se eu forçar muito aqui, eu vou ficar com falta de ar. E os lábios? Machuca os lábios? Não. Quando eu tô tocando, é como se a gaita flutuasse. É como se ela flutuasse. Então tem toda uma técnica, né? Pra você. Eu posso ficar um ano e. Também, só um abre aspas. A harmônica. Ela é mundialmente conhecida como harmônica. E aqui no Brasil a gente teve esse nome carinhoso de gaita, né? Mas gaita, na verdade, são os gaiteiros do sul, né? Que tocam o acordeão, né? Então. É o único instrumento de sopro onde realmente você respira música. Porque você tá soprando e aspirando. Então aqui. Então eu posso ficar um ano tocando. Técnica de fôlego, sim. A mão que faz sim. Os movimentos. É como se eu estivesse conversando calmamente. E esse outro essa modelo... é gigantesca, isso, né? Isso, essa gigantesca. Nunca vi tão grande assim. Tem essa aqui que parece a gaita do Batman. Olha! Né? A Bat-gaita. Essa gaita, ela é também usada profissionalmente. É a gaita cromática. Então ela tem essa chavinha do lado aqui. Consigo mostrar aqui? Yeah. Tem essa chavinha do lado. Essa chave, quando eu aperto a chave, é como se eu estivesse apertando as teclas pretas do piano. Então é como se fosse um piano de boca mesmo. Ela possui toda a escala cromática, então você pode tocar música clássica, jazz, blues também, claro. MPB, bossa nova, chorinho, enfim. Eu me apaixonei pela gaita cromática quando eu vi o próprio Stevie Wonder, né, como eu citei. E essa também é a mesma gaita. É um protótipo novo, né? Desenvolvido pela Hohner, que é a empresa que me patrocina. A Hohner é uma empresa alemã, super tradicional. A gaita foi inventada por um relojoeiro chamado Matthias Hohner, um alemão. E daí fundou a fábrica de harmônicas Hohner. É uma fábrica super conceituada, que patrocina grandes artistas. E eu realizei um sonho de estar nesse time, né? Que honra! Então é uma honra muito grande. Então, esta... Ela foi desenvolvida não faz muito tempo. É diferente, né? Porque ela é de plástico, é diferente. Isso, é um combo. Ela desmonta e monta rapidamente. Eu posso... Parece uma... Desmontar uma arma, né? Eu posso desmontar toda em questão de segundos e montar. Então, ela foi desenvolvida e ganhou vários prêmios, né? Por este... Super dinâmica. Yeah. Então, fica o convite. Quem quiser conhecer mais... O trabalho do David, ele vai estar no sábado lá, sábado, no Festival 20 horas, do Bacon. É, às 20 horas do Festival do Bacon em São Carlos, Avenida Bruno Ruggiero, 305. Então, no isso, sábado lá. Mais uma vez, vamos focar no Alvinho, só para ele falar o endereço mais uma vez para gente. Sábado, show com David Tanganelli, às 20 horas, no Jabuticaba Food Park, o primeiro da cidade, Avenida Bruno Ruggiero, 305. São Carlos. Então, a gente encerra o programa Universo Mais. Ao som do David aí, a sua gaita. Já que você disse que dá pra tocar todos os estilos musicais, posso pedir uma MPB pra você encerrar o programa? Claro. Pode ser? Claro. Vamos lá. David Tanganelli pra vocês.